Então pessoal, boa tarde. Eu vou mostrar para vocês aqui hoje como desbloquear do modo safe o som original dos carros da Volkswagen, né? Do Gol, Golf, Saveiro, né? Porque se você tem uma pane elétrica no carro, alguma coisa, ou troca a bateria, no manual, para quem comprou o carro com o manual, tem geralmente um código. Que daí você vai pegar e vai colocar para ligar de novo o som, né? Para ele voltar a funcionar. Mas tem gente que perde o código, daí tem que ir na concessionária lá que eles vão pegar e vão disponibilizar para você um novo código. Mas para você que tem o código, basta você apertar aqui, ó, no número 1 aqui, né? E colocar o seu código. No caso, o meu código que vai ser 0, daí aqui no 9, né? Você aperta no 2, o 1 é referente ao primeiro, o 2 é referente ao segundo, o 3 ao terceiro e o 4 ao quarto. O meu é 09 4 3. E daí você deixa aqui, ó, onde você passa a troca de música, você deixa apertado. Aí, ó. Automaticamente o som já voltou, viu? Então, gente, para vocês que têm o código, é tranquilo, somente fazer isso. Agora, para quem não tem o código, daí vai ter que ir na concessionária para pegar e disponibilizar outro código. Aconteceu comigo de eu tentar 2 vezes antes. Tentei 2 vezes para fazer e coloquei a senha errada. Daí ele fica em modo safe 2. Mas daí é só você deixar o som ligado durante uma hora que você deixa ele ligado, daí ele vai pegar e vai aparecer de novo lá o safe 0, né, que é 1000, para você colocar o teu código e tá desbloqueando ele, entendeu? E é isso. Um abraço a todos, uma boa tarde.